Ô pessoal, e o Keké também, olha aí Keké, ó, Skill 700 watts, tem uns 5 anos que eu comprei ela, tem uns 5 anos, tá vendo? Aqui tá a descrição dela, ó, 220, 11.000 RPM, não sei o que, 700 watts. Tem 5 anos que eu comprei essa bichinha aqui, usada já, paguei apenas R$70, usadinha. Falei assim, se não prestar também, R$70 não vai me quebrar, né? Aí vim embora, usei até hoje. Deu uma paradinha, tem uns dias que ela parou. Aí acabei comprando, comprei uma nova, né? Mas vou mandar arrumar essa aqui, acredito que tem conserto sim, né? Pra deixar de reserva. Mas muito boa, viu? A maquinazinha aqui não deixa a desejar não. E o preço dela é excelente.